E antes da bênção final, queria transmitir mais uma vez às famílias que hoje estão aqui rezando pelos seus entes queridos, a força e a coragem. Nós vamos pedir a Nossa Senhora, nós vamos cantar, Lili, com minha mãe estarei. Nós queremos todos estar com Nossa Senhora antes, só como uma introdução, e eu queria pedir que viessem aqui pertinho para receber a bênção, os filhos da Patrícia, que há um ano despediram da mamãe, venham aqui pertinho. Como também aqueles que agora estão sentindo falta do pai. Venham aqui também. Os jovens, as crianças, que tão cedo se despedem dos seus queridos. Então vocês, aqui estão vendo, vocês que são mais jovens, dão força para quem é mais jovenzinho que você, que está sentindo falta do pai. E eles despediram faz pouco da mamãe. Assim os jovens uns dão coragem para os outros. A todos nós, e a dor que nós sentimos nesse momento é a dor do amor. Se não há amor, não há essa dor. E a dor de um menino de 11 anos é muito forte, às vezes incompreensível. Um dos maiores teólogos do nosso tempo foi Baltazar. Ele é um dos maiores teólogos de todos os tempos. Ele disse que se ele chegasse no céu, e deve ter chegado, porque ele já foi para Deus, ele perguntaria para Deus, por que uma criança sofre? Essa era a pergunta que ele queria fazer para Deus. E talvez a única coisa que a gente possa dizer é que Deus sofre com os pequeninos, com os indefesos, com os que não têm como se defender. Deus não explica, Ele sofre conosco, porque nos ama. E é preciso que uns consolem os outros. Ninguém seja insensível. Sejamos amáveis, porque Deus é o amor. Amém.